Estamos aqui no deserto do Atacama para fazer uma abordagem sobre essa área extremamente árida. E nada mais sensato do que começarmos a falar da definição de deserto. E aí, você sabe o que é deserto? Segundo estudiosos, o deserto é uma área com severas restrições ao desenvolvimento da vida, ou até mesmo sem vida. E por que que esta área tem severas restrições à vida ou até mesmo não tem vida? Porque nós não encontramos água em estado líquido. Portanto, já fica uma dica fantástica. Existem áreas que nós temos água sim, só que essa água é encontrada em estado sólido. Por exemplo, Polo Norte, Polo Sul. Essas áreas que têm água em estado sólido não favorecem o desenvolvimento da vida. Portanto, são consideradas áreas desérticas, ou seja, podemos ter um deserto, extremamente gelado. Este deserto extremamente gelado é um deserto que, obviamente, não terá vida, com severas restrições à vida. Agora, outra coisa interessante, na nossa caminhada pela expedição Andes, Atacama e o salar de Uyuni, nós entramos no salar e percebemos o seguinte: em janeiro tem chuva no salar. Portanto, temos água no estado líquido. No entanto, devido à tamanha salinidade local, o mesmo é conhecido como deserto de sal. Por quê? No caso específico do salar, a grande salinidade restringe o desenvolvimento da vida. É isso aí. Com a definição de deserto bem clara, agora a gente pode caminhar para outros aspectos. Agora é com o Percy, que vai te falar quais são os fatores formadores dessas regiões que encantam, mas também trazem muito medo. É isso aí, moçada! Muito bem, quando nós falamos em regiões desérticas, nós temos três fatores que podem provocar a formação dos desertos. O primeiro deles, a circulação atmosférica, como é o caso dos desertos tropicais, onde nós temos como exemplo o Saara e o deserto australiano. Essas áreas de alta pressão associadas à circulação atmosférica global, como a célula de Hadley, correspondem a áreas onde ocorre a subsidência atmosférica, inviabilizando assim completamente a ocorrência de chuvas. Temos também desertos associados às correntes marítimas frias, lembrando que águas frias, quando ressurgem próximo à superfície, inviabilizam a evaporação, tornando essas áreas costeiras também áridas, como é o caso do famoso deserto da Namíbia. E aqui na região do Atacama, próximo à Cordilheira dos Andes, temos também o efeito orográfico. Como funciona? Uma grande cordilheira montanhosa barra a umidade, provocando o quê? O deserto de sombra na sua vertente sota-vento. Então, recapitulando, três fatores geradores de regiões áridas: correntes marítimas frias, circulação atmosférica e a orografia relacionada às grandes cadeias montanhosas. Beleza? Pois é, galera. Nós estamos aqui, então, no Atacama. Percy acabou de trabalhar com vocês, mostrando os diversos fatores, os diversos condicionantes de formação natural de deserto. Entretanto, aqui onde nós estamos, nós podemos identificar dois desses fatores. O primeiro seria o tangenciamento de correntes marítimas frias lá da corrente de Humboldt, também chamada de corrente peruana. Uma corrente fria vai transferir menos umidade para o interior do continente. E essa pequena carga úmida vai fazer com que esse ambiente se transforme em um ambiente seco. Entretanto, nós ainda temos o segundo fator, que é muito importante. Durante a nossa expedição, nós também passamos pelo território boliviano. Lá na Bolívia, que fica na vertente oriental da Cordilheira dos Andes e também numa vertente oriental de uma grande cadeia vulcânica, nós temos uma carga de umidade muito grande, oriunda lá da Amazônia. Então, toda a umidade da Amazônia que chegaria até o Atacama não chega pela orografia, ou seja, uma barreira natural. Isso aqui atua como um isolante, um isolamento geográfico muito importante. Aqui, na vertente ocidental da Cordilheira dos Andes, nós também temos altitudes elevadas, fazendo com que
a umidade que viria do oceano também seja bloqueada pela Cordilheira dos Andes. Por isso, esse é o deserto mais árido do planeta Terra. Então fica aí mais essa dica Terra Negra para vocês. Um grande abraço. Tchau, tchau. We'll be right back.